E aqui agora uma estrada secundária, também meio areia. Vamos lá na Lagoa dos Patos ver o pôr do sol. Segue aí. Gurizada, plantação de cebola, pra quem não conhece aí, ó. Estrada. Ó, capital nacional da cebola. Tô patinando aqui. Meu Deus do céu. Aí, gurizada, ó. Tavares. Estamos chegando aqui na Lagoa dos Patos. Olha aí que lugar bacana. Vou ter que descer da bike. Não dá pra andar. Pera aí. Então tá aí, ó, a imagem. Pra quem quiser vir aqui na Lagoa dos Patos, em Tavares, ó. Lugar bacana. Vocês estão enxergando lá, ó, a lagoa no fundo. Jorginho. A gente vai passar na areia, ó. Aí que eu me refiro. Hoje, infelizmente, tá meio nublado. Mas é desse tipo, ó. O pessoal vem tudo pra aí. Tomar um banho. Lagoa doce. Então tá aí, ó. Tavares, Lagoa dos Patos. Esse lugar maravilhoso. Estamos esperando ver o pôr do sol, mas eu acho que hoje nós não vamos ter. Aí a galerinha do pedal. Depois de nós andarmos aí no meio dessas dunas. É lindo demais. Olha o que é isso. Olha. Ó. Isso aí, gurizada. Deixa o like, curta e compartilha. Abraço. Olha que lindo esse lugar. Olha. Nossa. E nós aí, ó, desse jeito, pedalando. Quase noite já. Aí, ó. Quem gosta de natureza, quem gosta de dar um pedalzinho diferente, é bem diferenciado. Ó. Tá aí, ó. Lagoa dos Patos, hein? O que vamos fazer agora? Agora nós vamos fazer uma fogueira. Vamos ali ver se a gente acha umas lenhas nesses matos aí, ó. Olha que bonito. Ó. Olha aí. A lagoa. Amor, vem aqui, amor. Então tamo aí, ó, finalzinho do dia. Fogueirinha aqui com o pessoal. Barriguinha de Charles, Ruffles. Tem de tudo que é coisa boa. Principalmente essa vista. Amor, olha aí. tô com bigode. Ó o Jorginho. Eu não consigo tirar essa foto, amor, assim, ó. Então finalizamos o vídeo por aqui. Um abraço a todos. Fui.